a mix of emotion. Got my statement and I'm reading it slow so I can understand it fully. Gente, olha que resultado lindo desse procedimento. Olha o caimento desse fio. Olha isso. Foi feito com o pigmento Gama Pigment. E eu usei a lâmina também da Ananda. Trabalhei com a lâmina 18U, 18mm. Olha isso. É ou não é pra se apaixonar, gente? Olha isso. Muito lindo.